A entrevista do dia. E a nossa entrevista do dia hoje é com o Gel Caldas, pré-candidato ao governo de Pernambuco pelo Democrata Cristão. Gel Caldas, prazer conversar com o senhor de volta aqui ao nosso programa, viu? É um prazer todo meu, Bassan. Para a gente repercutir, primeiro eu gostaria que o senhor falasse da ida para o Democrata Cristão, né? O senhor está no partido e pretende disputar o governo em 2022? Olha, sim, pretendo sim, sou pré-candidato ao governo de Pernambuco pela Democracia Cristã. A última entrevista que eu fiz contigo aí na rede Pernambuco no Ar, eu disse a você que ia sair pré-candidato ao Senado, mas eu não tinha um partido, né? E não existia um partido. E hoje eu fui a São Paulo, né, mostrar a minha proposta, que seria a transposição do Rio Amazonas para acabar com a seca no semiárido nordestino, e a grande proposta que vai atingir em cheio, vai impactar a família brasileira, que é o enchimento fracionado do gás. Encontrei, fui levado a São Paulo através da presidência de Alagoas, Eudo Freire, o presidente estadual da Democracia Cristã. Fomos a São Paulo e lá me filiei. Me filiei junto com abandonou minha candidatura, minha filiação, o Zé Maria Emael, né, que todos conhecem, sim. E o secretário-geral Pavão. Então, hoje sou filiado da Democracia Cristã. Estarei candidato ao governo de Pernambuco, pré-candidato. O senhor tem levantado essa bandeira do enchimento fracionado, né, do gás de cozinha, inclusive teve audiência com o ministro, né? Vai haver uma audiência com o deputado Luciano Bivar, com o ministro também, para debater essa questão, é isso? Agora no mês de setembro? Olha, uma das minhas vitórias que eu tive em São Paulo ao me filiar ao partido, foi que o partido, quando viu nossa proposta de enchimento fracionado do gás e a questão da transposição do Rio Amazonas para acabar de vez com a seca, essa sim acaba, e não esse paliativo que estão fazendo. E desenvolver o Nordeste, viu, gerar milhões de empregos. Essa proposta vai ser colocada na Democracia Cristã e o nosso candidato a presidente, Imael, vai defender esse projeto a nível nacional. Olha, eu ainda, viu, quero agradecer aqui ao Bivar, ao deputado Bivar, porque conseguiu uma entrevista através do seu gabinete com o diretor da Agência Nacional do Petróleo, agora no dia 13 de setembro, lá no Rio de Janeiro, para ir lá e mostrar que existe agora um movimento forte para que o enchimento fracionado do gás de cozinha seja uma realidade no Brasil. Ô Gel, para quem não ouviu a nossa primeira entrevista, como se daria esse projeto? Olha, o que seria é uma revolução no gás de cozinha. É uma maneira de baixar o preço. É uma maneira de baixar o preço porque vai ser um gás diretamente, praticamente da indústria para o seu distribuidor. Então, como é o enchimento fracionado do gás de cozinha? Ora, na casa de Bassan, faltou gás agora. Acabou o gás, acabou o gás. E o Bassan só tem R$30 no bolso. Ele não pode comprar um botijão cheio. O vasilhame dele secou, ele não pode comprar um botijão que está custando R$100. Então hoje, se você fizer a conta, se você dividir 100 por 13 quilos, que é um gás de cozinha, um quilo de gás chega a R$7,30. Com essa nossa proposta do enchimento fracionado, o Bassan iria a um posto, como fosse um posto de gasolina, de gás, levaria o vasilhame vazio e chegava lá, colocava R$30 de gás de cozinha. Quer dizer, você já aliviava a sua situação. Do mesmo modo, você poderia ter R$10, R$20, R$30. É o gás fracionado. Você aí não teria essa obrigação de ter que comprar um botijão cheio. Essa é a lógica do enchimento fracionado. Muito bem. Para quem ligou o rádio agora, nós estamos conversando com o seu Gel Caldas, pré-candidato ao governo de Pernambuco. Voltando para Pernambuco, neste caso, nesse cenário de 2022, a gente tem visto aí várias articulações, vários nomes sendo colocados. Como é que o senhor está analisando o cenário das eleições de 2022? A maneira de quebrar essa hegemonia do PSB aqui, que já dura 16 anos? Olha, veja só, eu já fiz minha parte, fui atrás de um partido, o partido já liberou a minha pré-candidatura ao governo de Pernambuco, vamos fazer uma chapa de deputado federal, e saímos na frente.
Vocês só vão conhecer quem são os candidatos do governador para o ano, em julho do ano que vem. A oposição ainda não definiu o nome. E eu, particularmente, eu não escuto aí nomes de nenhum candidato. Todos eles se esvaziando aí, não diz que, não declara que é candidato, com aquele medo, né, de concorrer a um cargo majoritário para ficar sem mandato. Eu acho que deveria ser o contrário. Eu acho que os pré-candidatos já deveriam estar na rua mostrando suas propostas para resolver a questão do povo pernambucano. Gel, o que mais a gente poderia acrescentar? Você falou também aí, além do gás de cozinha fracionado, o projeto queria resolver o problema do abastecimento de água no sertão, não é? Deixa eu terminar só a síntese aqui do investimento do gás fracionado. Por favor. Hoje, umas perguntas que fazem muito, o Gel Caldas, é a questão da segurança. Nós defendemos o enchimento parcial do gás de cozinha. Vamos supor que uma família tem um dinheiro para colocar 12 quilos. Então, um botijão de gás ele é 13 quilos, você só bota 2 quilos. É um enchimento parcial para evitar acidentes. Sim. Eu estou indo ao Paraguai, no dia 28 de setembro, estarei no Paraguai para mostrar como funciona o enchimento fracionado do gás de cozinha. E defendo que o enchimento fracionado do gás de cozinha continue com os distribuidores de gás de todo o estado de Pernambuco e de todo o Brasil, porque eles já fazem parte da cadeia. Eu vou dar aqui um exemplo, aqui, antes de entrar na questão hídrica. Essa semana, o presidente Bolsonaro ele assinou uma medida provisória de venda direta do etanol das usinas para o posto de gasolina. Então, essa proposta foi do prefeito de Maceió, que é filho do irmão meu, do JHC, João Henrique Caldas. Então, é mais uma maneira de você baratear o setor energético, o setor que gera emprego, que é o combustível. Então é isso, fracionado, o enchimento fracionado de gás de cozinha vai ser uma revolução na vida das famílias de baixa renda, que às vezes quando acaba o gás, ele o que é que ele faz? Ele vai para o querosene, ele vai para o querosene, para o carvão, para a lenha, e dificulta muito a sua vida. Voltando à questão hídrica, Bassan, você está na região metropolitana do Recife, não é isso? Isso, é Zona da Mata, quase região metropolitana. Na região metropolitana, vejam só, nós temos aqui na transposição do Rio São Francisco dois eixos, o eixo leste e o eixo norte. Eu vou dar exemplo do eixo leste. O eixo leste hoje, 100% da sua cota, hoje que está na faixa de, uma cota de 30 metros cúbicos por segundo, estão liberando 4 metros cúbicos por segundo. Essa cota toda está caindo no Rio Paraíba. Está indo para a região metropolitana de João Pessoa. Está gerando segurança hídrica para a região metropolitana de João Pessoa. E nosso caso aqui, nós temos o eixo leste a 15 quilômetros do afluente do Rio Caparibe. Onde é que o Rio Caparibe deságua? Onde é a foz? Região metropolitana do Recife. Então, nós queremos água, o eixo leste, pegando água do eixo leste do São Francisco, que fica lá da barragem de Camalaú, fica a 15 quilômetros do afluente do rio. Essa água caindo no rio Capibaribe vai resolver toda a questão hídrica aqui do agreste pernambucano e vai dar segurança à região metropolitana do Recife, Bassan. Muito importante. Gel Caldas, já queremos agradecer a sua participação conosco. Temos vários outros assuntos, mas a gente vai conversar mais vezes e dizer que é muito importante essa pluralidade de candidaturas no Estado para que as pessoas tenham mais opções e estude e analise as melhores propostas. Estaremos sempre à disposição aqui, tá bom, Gel? Muito obrigado por mais um espaço aí na sua rede de comunicação, viu? E verdade, você disse, opção, quantos votos brancos e nulos aparece porque não tem opção. E Gel Caldas será uma boa opção para Pernambuco. Ok, meu amigo. Obrigado e um bom dia para você. Boa tarde. Para você também. Agora, 14h.